O que é viver com arte? A arte é sim e não. É ter mais que duas opções. É encontrar o eixo, o equilíbrio. É desorganizar para organizar. Desconstruir para construir. É não deixar que mexam na sua bagunça, porque dela quem entende é você. Tire sua forma de arte do armário. Use arte, mano.